E aí, vocês estão bom? Aqui é o Frasílio e hoje eu vim falar de um assunto que teoricamente era para todo mundo saber a diferença, né? Mas eu já vi muita gente perguntando, ou muita gente comentando nos comentários, né, dos grupos aí da PlayStation, e parece que não sabe, não sabe muita diferença. Mas hoje eu resolvi fazer um vídeo aí mais curto pra gente tentar explicar, tá bom? Então já sabem, PSBR Play tá em todas as redes sociais, em todos os lugares, é só seguir a gente. Deixar o comentário, perguntar qualquer coisa, a gente responde inbox, a gente responde sem box, a gente responde menos Xbox, que eu não tenho Xbox. Mas eu gostaria de ter, eu sou PlayStation, mas eu gostaria de ter. Então, bora pro vídeo. Play. Então, hoje eu vim aqui pra falar de um assunto que é assunto foi ótimo, perfeito, adicção, né, coisa de meme. Então o que acontece? Eu vim falar sobre um assunto que é a respeito de a diferença entre remaster, remake e reboot. Tem gente que confunde isso ainda, tá? Então não adianta vocês virem aqui falar, ai, mas não sabe, não sabe, porque eu vejo nos comentários a pessoa confundindo um remaster com um remake direto. Reboot vi pouco. Mas eu também já vi que é engraçado com as três palavras, né? Remake, reboot, remaster. É, com R, os três R's aí, né? Que agora é só isso também, a indústria, tá? É só isso que é mais fácil, mais seguro, né? Então eles não querem arriscar. Mas o que acontece? O que é o remake? Remake é o que fizeram com Resident Evil 2, com Resident Evil 3. Ok, fizeram uma cagadona, né? Um talão de... num pinico. Mas fizeram isso com o Final Fantasy VII Remake. Então, o que é o remake? O remake é aquele jogo antigo, que ele é refeito do zero. Então, eles pegam a engine antiga, apaga ela, esquece ela, e faz um jogo completamente novo, numa engine nova. Tá? Então, a velha vira uma nova. Então, o que que significa? Significa que eles vão melhorar tudo no jogo. Os gráficos, os diálogos, que é de... sei lá, 20 anos atrás, a maioria do jogo é tudo boba, desconexa, não tinha essa história, né? Esse cuidado com o enredo, com a maneira como é escrito. Então, eles também modificam isso. Então, eles dão um tapa na história, eles melhoram as coisas, tá? No remake, você tem uma liberdade maior pra estar reimaginando aquilo que já foi feito. Não é um novo negócio, não. Tá? Eles se baseiam no material antigo, até para manter a originalidade daquela história, beleza? Então, remake. Remake é um jogo novo baseado no velho. Então, ele é feito de novo. Aí vem o remaster. O que é o remaster? Remaster são jogos que levam tapinha, né? Aquele tapinha bem suave, onde pode melhorar um pouco os gráficos, mas não vai ser os gráficos refeitos, não vai ser gráfico refeito. Vai melhorar a iluminação, vai melhorar uma sombra, vai melhorar a resolução, vai melhorar o FPS, mas não vai ser um jogo refeito, tá bom? Então não espera, ai, vou ficar impressionado com um remaster. Não, você não vai ficar impressionado com um remaster. Por quê? Porque ele vai melhorar, mas ele é o mesmíssimo jogo. A história é a mesma, os enredos é o mesmo, tudo é o mesmo, mas ele recebe um tratamento gráfico geralmente melhorzinho, mas melhorzinho, não é um remake, tá? Então eu prefiro o remake. Vou fazer um jogo velho, lançar de novo, faz do começo, né? Nem foi com Mafia, por exemplo, que fizeram, já ficou maravilhoso, tá bom? E por último aí, pra gente encerrar, porque o vídeo eu falei pra vocês que era um curto, nós temos o reboot. Então o que é o reboot? Reboot é quando o jogo, ele é recomeçado. Né? Mas é recomeçado, como assim? Não, nem sempre a história é recomeçada. E mais ou menos pode ser recomeçada as mecânicas dos jogos. Um exemplo claro, assim, que vocês vão perceber, é God of War. God of War é um reboot. Né? Tanto que ele chama God of War. Ele tem toda a essência, ele tem todo o mecanismo, que é uma continuação. Mas ele não trata disso claramente. Então ele foi o quê? Ele foi recomeçado. Quando você muda toda a estrutura do jogo, quando você trabalha naquilo, ele foi recomeçado. Você pode pegar um jogo... o God of War ainda... Eu acho que ele é o menos reboot, mas ele é um reboot.
Mas você pode pegar um jogo e começar a história de novo, entendeu? Se baseando nos jogos antigos, mas é um novo jogo. É uma nova história, um novo enredo, às vezes até novos personagens, né? Então o reboot é quando eles recomeçam aquela série, por exemplo. Então o exemplo mais clássico aí pra mim é o God of War mesmo, tem outro, né? Então aquilo ali é um reboot. Então o jogo ele foi recomeçado, tá? Então, gente, é isso, né? Se ainda tem alguma dúvida, quer saber de mais alguma coisa, mais algum exemplo, além de poder dar o Google, que é muito mais fácil, vocês podem também ir lá na PSP Replay e comentar. A gente vai ficar muito feliz, viu, de comentar isso aí, porque a gente sabe, mas às vezes vocês sabem algumas referências até melhores, né, do que as minhas, por exemplo. Tá bom? Então, já sabe. Vai lá, segue a PSB Play, nós estamos em tudo que é lugar. A gente ama videogame, a gente ama estar fazendo esses vídeos, a gente ama estar trazendo conteúdo para vocês, embora nem sempre haja gratidão. Mas não tem problema. Então, valeu!